Iniciaremos a apresentação do trabalho do PhD 2, no qual temos aqui a apresentação do café gourmet. Essa é a tela de boas-vindas, a tela inicial do app. Essa é visualizada em página, podem ser vistos no navegador mesmo, todo o sistema. Aqui temos alguns recursos apresentados, como registros, pedidos, personalização, o catálogo de produtos também, plano de fidelidade. O pessoal adere um plano, uma amostra dos produtos, visualização deles e algumas perguntas e respostas, como é que funciona o café. Também embaixo o rodapé com algumas informações e acesso às redes sociais. O sistema possui os menus na parte superior, que levam ao registro de usuário, onde o usuário pode se registrar ou fazer login no sistema, de acordo com sua preferência. Temos o catálogo de produtos, onde é dado a informação sobre os produtos, apenas uma demonstração de como é que eles funcionam em minhas imagens. Temos também a parte de pagamentos, onde a pessoa pode escanear o QR Code, pode também ter acesso aos aplicativos do banco para realizar o pagamento. Todas as informações. E possuímos também o retorno a todos os menus. Embaixo também funcionando a parte que leva aos menus, cadastro, catálogo de produtos. Tendo bastante acesso às diversas partes do sistema. O sistema também funciona por responsividade, se aderindo a vários dispositivos. Podem se adequar a dispositivos móveis, tablets, notebooks, trazendo mobilidade para o usuário poder realizar o seu pedido ao sistema. Assim, um conforto poder realizar seu pedido, acesso, independente de onde estiver ou do dispositivo. E assim finaliza a apresentação do sistema do café, de acordo com os requisitos apresentados.